Sabe aquela música do Paulinho da Viola que fala sobre dinheiro? Sabe não? Essa aí, ó. Pois é, e dinheiro na mão é vendaval mesmo, ainda mais em tempos de crise econômica. E para o seu dinheiro não sair assim voando, é bom planejar a sua vida financeira e anotar tudo o que você gasta. Esse é o primeiro passo para ter controle sobre o que você gasta. Botar no papel, o que parece algo muito simples ou que não vai surtir efeito nenhum, mas te ajuda a ter uma noção de para onde seu dinheiro está indo. E aí, a partir dali, você começa a ver no papel, certamente você vai ver algum ponto que você pode cortar, eventualmente algum supérfluo. Você só identifica a partir do momento que você começa a planilhar, a botar no papel de fato. Antes disso, entra tudo muito no bolo ali, né? Meio vago, né? Exatamente. Principalmente agora com a história do cartão de crédito, que o sujeito passa o cartão de crédito com uma grande facilidade, ele não consegue ter a consciência para onde está indo o dinheiro, com o que ele está gastando mais. Tem gente que segue esse conselho. Uma boa escolha para não ser pego de surpresa no final do mês. Eu faço planejamento, tudo anotado, tem planilha. Né? No computador? No computador. E nós vamos tentando fazer dentro do que a gente gasta. Você não vai poder gastar 100% do que você ganha. Então, como que você faz? Literalmente, anota num papel, no caderno? Anota no caderno. Olha só. No caderno. Tudo, até uma balinha você gasta, você anota. Até uma balinha, porque tem o computador, é mais fácil, mas nem sempre você vai no computador. O caderno você sempre tá com ele à mão. Para fazer aquela reserva mensal, outro desafio. O brasileiro não tem muita costume, vamos dizer assim, de poupar, porque a geração anterior à nossa, vamos dizer assim, convivia com inflação muito alta, e aí guardar dinheiro significava perder dinheiro, porque na prática o dinheiro perdia valor de um dia para outro. Então isso moldou a cultura do brasileiro. Então, sair dessa cultura aí para a cultura de guardar, de poupar, é fundamental para você formar patrimônio, para você pensar lá na frente da aposentadoria, ou que seja pensar em fazer uma viagem. Então, o guardar dinheiro é fundamental. E aí, guardando dinheiro, tem instrumentos de aplicação melhores, inclusive, que a poupança, com risco compatível da poupança, né, que as pessoas podem começar a fazê-lo. Né? Não necessariamente a poupança, que talvez é a primeira opção por ser mais fácil, mas você tem alternativas melhores que rendem mais, que tem um risco compatível ou até menor do que o da poupança. Né? Organização, primordial, sobretudo para quem ganha pouco. Como eu sou sozinha, eu controlo pouca coisa, alimentação é pouco. O mais que pesa mais é a medicação. É. Muito caro, né? Muito caro. E cada vez mais. Planejamento da despesa para a gente poder cumprir com os deveres, né? Que bom. Você não pode exceder, você não pode exceder. Você não pode ir além do que você pode fazer.